realizada no Centro Cultural Português de Santos, o oitavo encontro de negócios e tendências da panificação e food service foi uma excelente oportunidade para a troca de experiências e conhecimento entre os participantes, como afirma o presidente do Sinaspan, Antônio Pires. Essa é a oitava edição do encontro de tendências de negócios, panificação e food service da Baixada Santista, e ele acaba sendo um local que oferece soluções para todas as dificuldades que o empresário tem no seu dia a dia. Então, a gente encontra aqui desde embalagem, produtos de limpeza, utensílios, equipamentos, dedetização, contabilidade, conciliadora digital. Então, você tem um universo de serviços para auxiliar aí o empresário do setor, não só da panificação, mas do setor de alimentos, a encontrar soluções para o nosso dia a dia. O empresário acredita sempre e a gente está sempre otimista. O setor de panificação é um setor muito forte, que emprega muita gente. Só na Baixada Santista e Vale do Ribeira são 15 mil postos de trabalho. Porque hoje a panificação na Baixada Santista é a maior indústria do mercado. O Ciesp, a Viesp, junto com o SESI e Senai, que desenvolvem esses cursos de profissionais justamente para ajudar no mercado aqui, né? E nós temos uma grande parceria com o Toninho, que é o presidente do Sinaspan. A Porto Seguro, como todos sabem, é uma seguradora muito conhecida no mercado. E existe o produto convenção para o ramo de panificação, o seguro de vida para os funcionários. E a Viana do Castelo, que é uma corretora de seguros, que é a sua sede é em São Paulo, mas eu estou sitiado aqui também em Santos e represento a Viana do Castelo. A Viana do Castelo, sem dúvida nenhuma, é uma corretora sobejamente conhecida, não é? E principalmente em seguros. É um evento que estão vindo os principais fornecedores de panificação, né? Todos os principais clientes, né? Hoje tem muita tecnologia, né? Equipamentos muito modernos. Hoje não tem mais aquele, vamos dizer assim, feijão com arroz, vamos dizer, né? Hoje tem equipamentos de muita qualidade que supre a necessidade da padaria, pode te dar uma economia tanto de gás ou de energia, até mesmo em desperdício de alimento. É até um orgulho nosso, né, poder participar desse evento, onde a gente pode divulgar a nossa marca, divulgar os nossos produtos e receber as pessoas que hoje estão imbuídas na intenção de melhorar o seu comércio, melhorar o seu negócio, somente no segmento de panificação e food service, que é a nossa especialidade. Hoje a gente está apresentando a nossa plataforma de e-commerce, que é uma loja virtual, que o cliente vai poder comprar através desse portal. Esses eventos sempre é importante, porque a gente todo dia está aprendendo, cada dia mais a gente vem ver novidades, né? Tudo o que se diz respeito à padaria, tanto de pães, de maquinários, né? Tudo o que diz respeito.